inicial, tiveram, na verdade, início, os trabalhos no estádio Presidente Vargas. 26 jogadores farão parte do elenco que busca o título estadual, que não vem há 4 anos. Vamos ver. Se a diretoria resolveu não fazer festa para a apresentação do 13, a torcida não deixou o momento passar despercebido. Fez muito barulho para receber o elenco para a próxima temporada. Elenco em parte desconhecido, mas com um comando que tem história no Galo da Borborema, Marcelo Vilar. Os outros vieram para aqui e não fizeram lugar nada. Então ele tem que... hoje ele é o mais votado para assumir o 13. Enfim, os atletas entraram em campo de forma discreta e já foram logo ao trabalho. Primeiro alongamento seguido de uma corrida leve, para depois, aí sim, saudar a torcida. Nós dentro de campo temos que fazer o nosso trabalho. Espero que a gente fazendo isso, ele venha nos apoiar. E, consequentemente, a gente vinha buscar o título, que é o mais importante para o 13 no momento. 22 atletas foram apresentados. Muitas caras novas. Uma delas a do zagueiro uruguaio Mario Larramendi. O jogador foi titular e fez o gol do título do Botafogo de João Pessoa na Série D do Campeonato Brasileiro em 2013. Não pensou duas vezes quando viu a possibilidade de voltar a trabalhar com Marcelo Vilar. É um reto que eu queria ter aqui, voltar à Paraíba e jogar. Se me deu a oportunidade, sou profissional, joguei no Botafogo, agora vou jogar aqui. É meu trabalho, tenho que fazer. Então, agradeço a oportunidade que me está dando Marcelo e vou deixar tudo, como deixo sempre, no campo e trabalhar e fazer o melhor para que o time possa ser campeão e chegar à Série D. Junto com Mário, ainda foram anunciados o goleiro Rafael Dida, o lateral direito Glaubinho, o meia Thiago Novaes e ainda os atacantes Índio Oliveira, Diego Neves e Thiago Furlan. Muito feliz por estar vestindo a camisa do 13, é uma camisa de nome. E eu espero, da melhor forma possível, ajudar o 13 a conseguir seus objetivos. Serão 45 dias de trabalho até o início do Campeonato Paraibano. O Galo estreia no dia 30 de janeiro contra o Santa Cruz, em Santa Rita. Os primeiros dias serão voltados à parte física. E mais contratações devem acontecer nesse período. A diretoria, né, ela atendeu ao nosso apelo de ter esses 45 dias... A maioria das equipes vão ter apenas 30 dias, pela necessidade, a necessidade que a gente tem, porque a gente vai ter um time muito heterogêneo com relação à parte física. Tem alguns jogadores que, o exemplo do Mário, o Mário parou de jogar semana passada, né? Com essa. Já tem jogadores aí que estão com um período de inatividade maior. E a gente quer aproveitar esses primeiros 15 dias para deixar os jogadores no mesmo patamar físico, para que a gente possa entrar nos trabalhos técnicos e táticos com mais segurança e termos um time em condição, já na primeira rodada do Paraibano, em condições perfeitas para jogar. Pois é, dá para ver que o 13 corre por fora nessa luta pelo Paraibano no que diz respeito a investimento. Agora, para